Atenção, senhores passageiros. Aqui quem vos fala da cabine de comando é o comandante José de Souza. Tenho a obrigação de informar aos senhores que iremos enfrentar uma turbulência de mau tempo a partir do momento. Eu diria uma turbulência severa. E por isso peço aos senhores que se mantenham sentados com os cintos passados e afivelados. E por favor, coloquem a identidade em vosso bolso para ajudar na identificação dos corpos. E bom voo.